Enquanto não se volta, é bela e útil aos 14 fotógrafos que há vários dias a perseguem por avenidas de Los Angeles. Evita o cerco, se cercando a si mesma com o próprio pânico. Joga 10 cadáveres seus em volta e ninguém se aproxima. A maior arma é a distância, assegurada pelo medo na hora precisa, despertado, sem agressão, nos inimigos. Ao desviar-se dos canteiros públicos, lembra-se de alguém que comandava as guarnições dos seus soberbos girassóis. Lembra-se dele e continua dando aos fotógrafos seu vulto louro-azulado, que se perde dentro das câmeras, queimado.